Vou fazer um tour pelo apartamento pra vocês no primeiro dia logo, porque depois fica sujo. Fica sujo não, fica bagunçado, que nós duas bagunceiras. Ajuda aí, Beatriz. Vamos começar por lá, melhor. Nossa cozinha. Tem uma cozinha aqui, eu arrumei as coisas aqui. Perfeito. Super arrumada. Como vocês vão sobreviver? Pirulito, biscoito de polvilho e tangue de baunilha. Eu acho que assim tá ótimo. Aí tem um fogãozinho, se a gente quiser cozinhar, coisa que assim, não sei se vai acontecer. Tem até uma, como chama isso daqui? É de tanque de lavar. Aí tem a geladeira, a gente já arrumou as coisas aqui dentro. Vindo pra cá tem uma sala, tem um sofazinho ali, um colchão a mais que a gente colocou atrás do sofá, porque tava lá no outro quarto. Esse daqui é o cooler de bolsa. Eu achei inovador isso daqui, você bota e carrega uma bolsinha. Tem televisão, tem essa sacadinha aqui e a praia tá logo ali, gente. Imagina. Nossa, eu pensei muito nesses dias. Tem churrasqueira também pra gente fazer nossas berinjelas. Aí aqui é a vista da sacada da churrasqueira. Essa praia, eu não sei qual é o nome da praia. Mas é nela que a gente vai hoje porque a gente já chegou meio tarde. Aí aqui tem umas mesinhas pra comer. Tem a mesa social de... Esses, achei fofo. Aí nosso amigo está trabalhando. Aí tem um banheiro aqui, que é o banheiro. Todos tem chuveiro. Aí esse daqui é o que a Bia vai ficar. Aqui tem um quarto, que a Bia já se alocou e colocou todas as roupas dela. Vamos gravar assim? Porque assim eu tenho certeza que tá mais arrumado do que no último dia que a gente for embora. Tem um balcão pra colocar as coisas e eu estou logo aqui do lado. Eu também já arrumei a cama. Aí a janela aqui também dá pra ver a sacada. Olha que lindo! Dá pra ver a sacada do... E a gente pra ver a praia. O oi? E a gente trouxe o céu. Gente, chuva desde céu, lá não, da... Sol. O sol. Chuva desde lá de São Paulo até aqui. Até a serra tava chuva. Acho que eu até peguei um tempo lá. Trouxe meu ring light pra gravar a Rússia comigo pro ano novo, se der certo. Pelo menos a luz eu tenho pra apoiar. Tem um espelhinho aqui. E aqui tem outro banheiro que é dentro desse quarto. Aí a gente vai dividir assim. Aqui a gente vai ficar, só não tem espelhinho nesse, mas tem um espelho lá e eu trouxe também. E foi esse o tour. Aqui queremos passar os nossos 7 dias. Eu vim com essa roupa de casa, coloquei uma camisetinha básica, um shorts. Não sei o que é isso aqui, manchou de alguma coisa. E eu vim até de casaco, eu vim de jaqueta jeans. Eu tirei agora que eu cheguei aqui. E dia de chuva em Ubatuba e a gente veio fazer mercado hoje. A gente tá pensando em tomar café da manhã em casa. Hoje não tomamos porque não tinha nada. Mas a gente vai pegar umas frutas, pão, ovos. E almoço também, acho que dá pra gente fazer. Almoço não, jantar. Porque o almoço a gente pretende estar na praia. A Bia já pegou banana, frutinhas, mamão, uvas, tá no carrinho. Tá ali com os meninos, eles estão escolhendo. Só vem ver bebida. Pãozinho, ou dá? O que vocês acham? Acho que dá. Chegamos no mercado, a gente teve que passar em 2 mercados. Porque um era muito pequeno e não tinha tudo. Aí a gente passou nesse mercado aqui. Fica tudo próximo aqui do Itaguá, gente. E esse daqui, que é o Sermar. A gente não tá, não? Ah, então, enfim, fica aqui perto da gente, porque a gente chegou rápido, né? E esse daqui é o Semar. A gente vai arrumar as coisas agora. Compramos coisas pro café da manhã. Porque isso aqui é o que a gente trouxe lá de casa, lá de São Paulo. E aí, não é nada que dá pra tomar de café da manhã. Porque a gente sabia que ia fazer compra aqui. Ah, o que a gente trouxe de São Paulo também foi bebida. Porque imaginamos que lá seria mais barato, nos lugares que a gente já conhece. Então, meu vinho eu comprei lá, Aperol já tinha em casa, energético eles pegaram lá também. Uma banana de Beatriz. Olha o nosso kiwi ali, Bia. A gente trouxe um kiwi cortadinho. Chá, essas coisas a gente trouxe tudo de lá. Tiramos tudo aqui das sacolas e aí basicamente a gente comprou coisas pra jantar. Como tem churrasqueira aqui, os meninos compraram carne. Eu e a Bia compramos legumes pra fazer no churrasqueira. Compramos tapioca pra fazer à tarde. Pão, ovo pra comer de manhã. Eu falando o que a gente vai comer no horário que a gente vai comer. Mas assim, vocês entenderam, né? É pra comer. Limão, mais carne ali dos meninos também. E foi basicamente isso. A gente pensou mais ou menos nas refeições. Hoje a gente almoçou fora porque não tinha nada. E aí agora é só guardar tudo isso aqui. Hoje nossa jantinha vai ser hambúrguer, que eu mostrei pra vocês, era o que a gente foi no mercado. Os meninos fizeram churrasqueira. Qual que é o nosso, qual de vocês? Esse aqui, né? Ah, esse aqui é nosso. É. Eu não tô enxergando, gente. Eu fiz um hambúrguer tão perfeito, o vegetariano veio feio. Esse daqui é o... Ah, você tá falando que o nosso tá bonito, né? Esse daqui é o nosso e esse aqui é o deles. A gente vai montar agora. Chegamos na quarta-feira, mas assim, o sol ele não
A gente trouxe o sol só na quarta que a gente chegou. Fomos pra praia na quarta, no finzinho da tarde e ontem. Mas ontem, assim, embaixo de umas nuvens cinzas, pelo menos não choveu. E hoje a gente viu um solzinho saindo, levantamos, foi cedo, agora são 7 horas da manhã. Vou aproveitar que o pessoal tá se arrumando. É, esse cooler aqui de bolsinha, o Pedro comprou ele no Walmart. Ele dura bem, a gente colocou gelo, água. Ontem, como não fez tanto sol, a gente voltou e ficou bebendo aqui na piscina mesmo. Tem lá no... como é que fala? Lá na cobertura. E eu achei muito bom. E foi apenas R$84. Mas hoje a gente nem vai levar, ele vai ficar aí mesmo. E olha o tempo como tá hoje. Tá melhor que ontem, gente. Se eu falar pra vocês... E o tempo tá bonitinho até. Vocês vão falar que tem umas nuvens cinzas? Tem, mas assim... Ontem tava pior. Bora, amigos. Bora! Mostra o look, Bia. Você tem que começar a fazer seus trabalhos de blogueira logo. A gente tá de verde, ai, igual. A gente tá combinando hoje. Hoje a gente tá de Cosmo e Cosmo. Quer dizer, é Cosmo e Cosmo. Perfeito, amiga. A gente tem uma bolsinha parecida também, ó. Ótimo, essa bolsa cabe tudo e mais um pouco. Bora! Bora! Nós viemos abrir o quiosque. Hoje a gente veio pra Praia do Prumirim, que é essa praia aqui. Vocês já devem conhecer, né? De tanto que eu falo. E a gente gosta de ficar nesse quiosque aqui, que é o do Jundu. Ele é do meio. Tem um pra lá, e a gente gosta de ficar nesse. Aí tem banda ali mais tarde. Esse quiosque é perfeito, gente. Sério. Vocês vierem pra cá, vierem pro Prumirim, pode ficar aqui. E nem é publi, hein? É porque eu gosto mesmo. Aí a gente escolheu esse daqui, que é mesinha. Aí tem aqui, que é coberto. As mesinhas aqui e lá que é a espreguiçadeira. Só que como o céu tá... Não tô muito confiante que vai sair sol pra gente tomar sol. Aí a gente decidiu ficar aqui na mesinha. São 8 horas da manhã ainda, o quiosque nem abriu, abre às 9. Estamos acordando ainda. Vamos tomar café da manhã na praia. Tudo isso pra não pegar trânsito. Viemos molhar o pé, ver se a água tá muito gelada. Eu não achei tão gelada. Só que assim, gente, essa praia, ela não é pra mim, porque ela é de tombo, então eu não sei nadar. Ela é bem funda. Ela é nadadora. Ela... Mas se sair um solzinho, eu entro. É que tá frio agora. Eu fico feliz só de ver o mar. Aprendam a nadar, crianças, pra vocês não ficarem só olhando quando todos os seus amigos entrarem no mar. E trocamos de mesa. A gente foi pra uma mesa que tem espreguiçadeira, porque vai que o sol sai, né? A gente veio pra cá agora, a gente tava ali. A gente tá quase dormindo aqui, porque o quiosque abre às 9. E aí a gente já queria fazer pedido. Mas já fizeram pra gente, são 8h40. A gente vai tomar um café. Café não, eu pedi um suco, os meninos pediram vitamina. O Lucas, na verdade. E aí a gente vai comer e ficar por aqui. Nossa, gente, tá uma paz. Vir cedo pra praia é a melhor coisa que tem, né? O ruim é acordar, mas depois que você acorda, você vem que vem. Foram no mar, já levaram um caldo. Caldo não, deixa caldo que tomou aqui foi a Daniela, e na areia ainda, não foi nem na água. A Daniela tava descendo ali, ó, do nada. Eu caí. Nossa primeira viagem, ela tava descendo ali, eu olho pra trás assim do nada, Daniela no chão. Aí ainda pra ela disfarçar que ela caiu, ela cai assim, aí depois ela pega e faz assim, ó. Tipo, ela fingiu que caiu, mas ela fingiu que caiu. Classe é tudo, né, pessoal? Caralho, mano. Eu fiquei assim, amiga, na areia. Era a pose. Não, depois ela pegou, tipo, fez assim, meu Deus do céu. Foi assim que o Pedro se apaixonou. Foi assim. Foi engraçado demais. Eu ia mostrar o pior que não foi nem rola de água, foi rola da areia. Rola de rola mesmo. Engraçado. Eu aproveitar pra mostrar o cardápio pra vocês enquanto não tem música, tá quietinho. Aqui tem música ao vivo, só que começa 1 hora da tarde, eu acho. Aí, ó, gente, olha aqui, pra vocês terem uma noção de preço. Tem tudo e mais um pouco aqui. Tem opção vegetariana, moqueca. Vou passar assim, aí vocês vão parando, tá bom? Tem esse lado também. E é uma delícia, gente. Tudo aqui é gostoso. A gente vai passar a virada do ano em um Jundu, só que lá no centro, eu acho. Vocês vão ver, vou gravar tudo pra vocês à noite. E esse daqui acho que é só de bebidas. Calça? Coragem. Então, coragem. Eu tenho um short branco, se você quiser. Mas ele é de praia, não é de... Mas ele é de longuinho até. Se você é isso. O que foi que vocês esqueceram aí? Esqueceu a roupa de ano novo. Mentira! Ah, bom, a Beatriz já tava com uma cara.
Caralho, o crime ia ficar tenso entre os brothers. Mas é mentira, porque ele falou no carro que tinha trago uma camisa. O cara esqueceu só a roupa principal da viagem. Eu podia ter... É igual a sua zona. É sobre. Provando Juliette. Põe esse, acho que esse vai ficar melhor. Isso, esse óculos é um óculos sim bom pra quem gosta de jogar um vôlei na praia, pedalar. Uma revoada. Se não tiver troco, eu posso. Ah, não é meu esse não. É seu? Ah, é verdade, eu pedi morango com limão. Obrigado. Delicinha. Último dia do ano. Começando no suco. Eu, meu nome é fulana e esse é meu primeiro copo. Aí quando a gente chegar na festa, a gente continua. Mas hoje é suco mesmo, gente. Aqui é suco. Passando protetor solar com Beatriz. Como não passar? Eu passei um pouco demais, galera. Um pouco demais. Pra te proteger, Lucas. Eu já sou branco, né? Imagina como eu vou botar. E não é que o céu abriu? A gente tá indo agora lá no canto. Esse quiosque que a gente fica no meio da praia. E lá no canto Boatos, que é um pouco menos onda, porque aqui tem aquelas ondonas, sabe, que quebra. E aí a gente vai andar até lá, pra passear também. Passei protetor, passei bronzeador, ficando vermelha já. Tá na mesma aí coisa. Agora a gente vai pra lá. Acho que a água é até mais clarinha, porque dá pra ver o fundo. Mais clara ou mais escura? Não sei, dá pra ver não, o fundo. Não, é mais clara. Porque quem não sabe tá nadar. Lá tá com muita onda, vamos onde as pessoas chegar. Estão ali, elas estão em pé. Não é tombo igual lá no meio, que é onde a gente tá. A gente andou, viu? E aqui também sai barco pra Ilha do Plumirim, quem lembra de um vlog de viagem que a gente foi, só que a gente pegou lá do outro lado. Olhando pro mar, a gente andou pro canto esquerdo, agora a gente andou pro canto direito. Mas dos dois cantos saem barco pra ilha. Até suei de andando até lá, ó. A Bia e o Lucas foram primeiro, depois foi eu e o Pedro. Que aí fica aqui com as coisas e tal. Ó, gente, eu suei de verdade. E o sol tá estralando, graças a Deus. Passei protetor, bronzeador, tudo bem direito. Agora a música ao vivo começou, mas eu pedi um drink, olha que lindo. Chama Lambida Cítrica. E a Bia está comendo cocadinha. Uma cocada de maracujá, tá uma delícia. Muito boa. Era previsão de chuva. Hoje, agora era pra ter chovendo, né, amiga? Pois é, menina. Só graças a Deus. Arruma meu óculos, o sol tá aí. O solzão. Tá grande pro meu rosto. Tô feliz da vida, gente. Encerrando o último dia do ano do jeitinho que a gente queria. Tudo que eu pedi pra Deus. Tudo que eu pedi pra Deus. A moça passou entregando o panfleto de festa que vai ter hoje no Café della Musica, que o Ubatuba tem. É que a gente já sabe, né? A gente já comprou ingresso, porque a gente vai. Mas olha que legal. Teve pichote. Teve ou vai ter, amiga? Ah, não. Vai esse ter. Esse é o de hoje, da virada. Mas aqui, ó, dia 21 de janeiro. Não, amiga. Ah, tá. Nossa, esse é um? É. Vai chegar na 7 de janeiro. Hoje vai ter pichote. Dia 21 tem Baile do Davi. Antigo, hein? Eu lembro desse GBR. Eles passaram dando folheto pra convidar. Em breve nós vamos almoçar, a gente tá bebendo uma moqueca vegetariana. Ainda bem que a Bia tá aqui, porque é só com ela pra dividir essas coisas. E aí a gente vai pedir almoço, porque à noite a gente sabe que a gente vai beber pra caramba e comer besteira. Besteira assim, petisco, sabe? Fritura. E pra preparar o estômago, a gente quer almoçar comida hoje. Comida, arroz e feijão, que eu quero dizer. Arroz, pra ser mais específica. Torrou, Bibi? Tá vermelha. Olha a marquinha. Ô, gente, não queria dizer nada não, mas eu também tô, viu? Tô vermelha, mas eu tô protegida, tá? Passei aí protetor, dois protetores e um olhinho que é de bronze. Os meninos pediram almoço, o que vocês pediram mesmo? Picanha. Picanha. Não sei onde tá aqui no cardápio, mas... Aqui. Esse pratão aqui, que é pra... dá pra dividir. Aí tem batata, farofa, vinagrete. Bem servido. E a gente tá esperando nossa moqueca de... moqueca vegetariana. A gente pediu essa, ó. Moqueca vegetariana de legumes e frutas, farofa de banana e arroz branco. Delícia, tô com fome, gente. Morrendo de fome. E a gente tá esperando chegar. Uau. Eita. Acabei aqui. Obrigada. Aquela... Olha o tamanho do prato. Deixa eu abrir pra ver. Nossa, que pesado. Delícia. Tem palmito, tomate. Faltou só nossa farofinha de banana. Achou? Era essa era mesmo? Era essa mesmo. Então eles estavam pra lá. Peraí, deixa eu encaixar aqui. Olha, deixa eu filmar beleza. Essa divindade aqui. Parece que tem abobrinha, palmito, tomate e o caldinho. Tipo da moqueca, sabe? Nossa. A gente tá no céu. Paraíso. Delícia. Vou provar junto com vocês. A Bia já aprovou. 10 de 10, amiga. Tá delícia. Gente, 10 de 10. Que eu preciso. Os que ilumina, que nos dá juízo. Que nos dá juízo. Delícia. E
queria dizer que serve duas pessoas e serve duas pessoas muito bem servido. A gente repetiu e ainda sobrou. Nossa, que delícia. Eu nunca tinha comido moqueca vegetariana, aí eu aproveitei que a Bia tava aqui pra dividir com ela. Nossa, é perfeita. Se a gente quisesse pra ceia, tinha facilmente. Vamos levar, Bia? Uma marmita. Vamos levar? Não tem arroz no apartamento, mas a gente come. Eu já finalizei. Pós-almoço, todo mundo tá com fome. Só eu e a Bia ficamos. A sobrevivente. Nós estamos pensando em ir pro apartamento agora, umas 3h30, pra dar uma cochiladinha antes de ir pra festa. A gente vai pra festa às 9 horas, né, amiga? E aí a gente queria dar uma dormida antes pra aguentar. A festa é até às 6 da manhã. Tudo descabelada já. A música voltou, tava tocando eletrônica. A Bibi tava quase correndo daqui já. Ô, oh, respeito meu bronze, tá? Meu bronze de centavos. O bronze da gata. O bronze da gata. Vou tacar pro sol. Acabei de retocar o pé, por quê? O pé eu não passei, eu esqueci. Sabe a parte de cima do pé? Ó, vamos tá. Ó a situação. Vermelho. Porque eu passei no corpo e esqueci de passar no pé. Isso aqui é a moqueca que a gente tá levando embora. Pedimos um coquinho agora pra finalizar. Que a gente vai pra casa saudável. Eu amo água de coco. Se pudesse abrir ainda pra comer a massinha, tudo pra mim. E o tempo tá igual, gente. Não choveu, só que agora a nuvem fechou. Deu pra eu virar um camarão, isso deu. Olha como a gente ficou pertinho do palco. O palco tá ali, a gente tá aqui. Já já nós vamos embora. Eu que vim comprar um shampoo, gente, porque o shampoo da Dora que eu trouxe pesou no meu cabelo. Lavei o cabelo ontem, parece que já tá... Esse é ótimo. E eu já usei esse daqui, da Lina Secrets. Entre esses daqui, a gente vai levar essa opção. A gente. Que o Lucas também tá escolhendo shampoo. Esqueci de falar pra vocês que pra entrar lá na praia do Prumirim, que era a praia que a gente tava, tem zona azul. R$20 o dia inteiro. Aí a gente pegou bem de manhãzinha, a hora que a gente chegou. E saiu agora. É só deixar assim no carro. Agora a gente já saiu de lá, paramos na farmácia. E aí você pode ficar o dia inteiro na... Isso é pra rua mesmo, não é estacionamento não, é na rua mesmo. Acabamos de chegar no apartamento e perrengue chique, acabou a água. Ano novo, praia, parece que é, né? Já foram buscar uma água, se eu não me engano, no banheiro social da piscina, que é o único chuveiro que tem água. Pra ver se pelo menos a gente consegue lavar o pé, tomar um banho, quem sabe, né? Começar 2023 de banho tomado, eu conto pra vocês o que, que vai dar. E ó, gente, fiquei vermelha, viu? Mas assim, não tá tão ardendo, porque como eu falei pra vocês... Passei protetor, tudo certinho. Só o peito do pé que não. Eu tinha esquecido de passar protetor. E aí, quando eu fui dar conta, já tava super queimado. Mas aí eu lavei e passei protetor. Vamos ver qual vai ser o fim dessa tour. Eu gostaria de tomar banho. Eu comprei até o shampoo pra lavar o cabelo. Não fui ajudar a pegar água, porque só tinham dois... A gente tinha duas garrafonas de 5 litros. E aí foi o Lucas e o Pedro. E a gente descobriu que na torneira da churrasqueira tem água. Aí eles trouxeram essa daqui lá de baixo, de uma torneira lá de estacionamento. Eu falei errado, não era da piscina. E essa aqui tem. Pronto, funciona. A gente vai lavar o cabelo, vocês vão ver. Eu vou gravar vídeo a gente se arrumando. Eu quero ficar cheirosa. Sim. Parei o vlog pra gravar Arrume-se Comigo. Eu queria gravar um Arrume-se Comigo bem bonitinho, só a gente, a minha Bia pra gravar. Ficou super legal. Já deve ter saído aí no canal, que eu pretendo liberar ele antes. E a gente tá indo pra festa agora. Tô pronta, mostrei meu look lá, mostrei tudo. Fiz uma maquiagem, ó, coloquei uns brilhos. Resumo da tour. A gente tomou banho de galão. A gente tomou banho naqueles galões de água. Os meninos encheram, lavei cabelo, sequei. Deu tudo certo. O importante é o ano novo, com a gente não tem tempo ruim. E agora a gente tá indo pra lá, a gente tá pedindo Uber. Vai ser num restaurante aqui no centro. É o Jundu, que a gente tava hoje mais cedo, só que uma outra unidade. É lá que tem a festa de Réveillon. E é isso, eu já apareci pronta, mas tem vídeo aí no canal que eu vou deixar linkado aqui pra vocês de Arrumando Comigo. Olha que linda ela. Gente, você arrumou comigo. Agora é vlog, amiga. A gente encerrou aquele vídeo. Estamos prontas. Tá perfeita. Estamos com a besta. Ó, pra quem vai almoçar comigo, botei chinelo, gente, sem condição da sandália. Eu andava, parecia que ia explodir meu pé. Aí nós dois estamos de chinelo. Chegamos. Olha que lindo, gente, todo iluminado. A gente vai passar com as entradas aqui. É um poste. Imagina. A gente chegou e veio direto fazer o quê? Comer. O seu buchinho. Aí procurou um prato, né, amiga? Meu Deus do céu. Corona. Meu Deus.
os doces. É um barco de bebida. Estamos tirando fotos na entrada. A gente tá esperando o pessoal passar pra tirar foto. Tumultuando, né? Só podia. Gente, é gigantesco aqui. Gigantesco. A gente tá gravando aquele vídeo do meu primeiro copo, meu segundo copo. Meu primeiro. Vamos ver se eu vou lembrar de gravar, né? O bar fica aqui e as comidinhas ficam ali. E agora vai todo mundo pra lá ver a queima de fogos. 7, 8. Faltam 3 minutos. A gente tá em frente à praia. O que eles estão cantando? Eles estão cantando Feliz Ano Velho. Não, Adeus Ano Velho, Feliz Ano Novo. Ah, agora nesse pro. Olha que céuzão, amanheceu e a gente sai procurando Uber. Como eu tava falando, Uber não é fácil aqui. Bom, pelo menos não está fácil, a gente tá indo embora. Amiga, a luz tá boa mesmo, seu iluminador tá brilhando ainda. Atualizações, conseguimos um Uber. É um Uber, é Uber ou táxi? É Uber, né? Só que ele vai cobrar simplesmente o triplo do valor da corrida. Mas ou é isso ou a gente vai ficar aqui sentado até as 10 da manhã. Mas enfim, vai dar certo, chegando em casa vai ter água. A gente tá aqui sentadinho esperando. Feliz ano novo! Olha a hora que a gente acordou, 2 horas da tarde. Todo mundo amassado. Gritando aqui. Todo mundo tá de sono. Tô até de óculos. A gente tá indo pra praia agora. Acho que a gente vai pra praia do Félix, hoje é domingo. A gente chegou em casa depois de muito rolo. A gente conseguiu um Uber, um contato. Isso é o caso das pessoas que vêm pra Guatubi sempre vão nas mesmas praias. Sim, gente, esperem dica de viagem, mas a gente ama as mesmas praias. E aí hoje a gente vai no Félix. Não, mas chegando hoje eu fiquei afim de ir na Praia do Alto, que o Uber falou. Você viu? Ah, sim. Só que lá não tem nada. Né? Não tem nada. A gente chegou... Fala aí, amigo, o nome do quiosque. Bruce Praia Bar. A gente veio na Praia do Félix mesmo. A gente chegou agora, a gente são 3h22 já. A gente quer almoçar, estamos morrendo de fome.
E aqui, eu e o Pedro já ficamos várias vezes. A Bia também já veio, né, amiga? No, quando a gente veio pra Paraty. Só que não nesse quiosque. Poxa, e aí, quiosque. Aqui a gente entra e paga o estacionamento. É 40, mas o rapaz falou que esse horário dava pra fazer 30. E aí tem banheiro, tudo certinho, estacionamento. É nessa parte do Félix que a gente fica, mas no meio. É no meio, amor? Da praia? Não, no canto. É no canto esquerdo. No canto esquerdo da praia. Aí a gente vai achar um lugarzinho aqui, tá cheio, hein? Pro fim de festa tá cheio. E em Paraty a gente ficou aqui sim. E aí a gente vai almoçar. Esse aqui é o estacionamento dessa praia, desse quiosque, né? Quando você entra na entradinha do Félix, quando você coloca pra entrar no Félix, você vai sempre à esquerda, se eu não me engano. Mas tem placa. Tem placa por todo o caminho. Aí você anda um pedacinho, é Bruce mesmo. O nome do quiosque que a gente gosta de ficar. Chegamos na praia. Ali tem quiosque. Aqui também. E ali reformou, gente, da última vez que a gente veio. Agora é um restaurante. E o banheiro fica ali. É lindo, né, amiga? Aí a gente vai ver se a gente senta ali pra almoçar ou já senta aqui direto. Mas é muito gostoso. Tem ducha, tem massagem ali, que a Beatriz já viu. Tô interessada já. Sim. Conseguimos uma mesinha aqui, gente. Tava lotado. A gente demorou. A gente tá vendo que a gente vai comer agora. Infelizmente não vai dar pra ser almoço, porque o almoço tinha que ser lá dentro. Mas dá pra... Mas pode. Tem bowls. Não sabia. É, eu vou pegar o wrap de ricota mesmo. A gente aprende? A gente não aprende, não. A gente tá tomando sol agora. Mas, gente, é o sol das 4. A gente tá tomando sol de costas, porque a gente só ficou camarão aqui ontem. Aí a gente ia tomar um solzinho de costas, pedimos nossa comidinha, mas não chegou ainda. E os meninos foram no mar. Um brinde ao primeiro dia do ano. Pedimos uma batatinha com alho e alecrim. Mas o prato mesmo ainda não vem. A gente tá tudo triste. Batatinha bom. Nosso wrap chegou, que não, delícia. Calma. Pedro é de salmão. Já tirei minha roupa, mas você come frango. Ele não come. E o do Lucas é de frango. Mais que atualizações. Demoramos nada mais nada menos do que 2 horas pra voltar da praia. Gente, acho que hoje tá todo mundo voltando. Hoje é domingo. E aí eu sei que a gente pegou muito trânsito. Pra ir a gente gastou 20 minutinhos. E pra voltar foram 2 horas. A cara da Beatriz. E a água não voltou. A gente vai tomar banho gelado de novo. Mas a água fria é bom que dá uma suavizada, dá uma tranquilizada na pele. Vem do lado bom sempre. A gente até fazer churrasco hoje, porém, quando a gente chegou tarde, são 9 horas da noite já, a gente vai sair pra jantar, tomar um sorvetinho depois. Então eu vou me arrumar aqui, vou tomar um banho, encarar ali. A gente jurando que não ia pegar trânsito, a gente saiu de lá, era 6h30. Chegamos agora em casa. Chegamos pra jantar, a gente veio no Alecrim. Vocês sabem que é o meu restaurante favorito aqui de Ubatuba. E a gente vai jantar, chegamos quase fechando. É até as 11, a gente chegou 11 horas. Aí o moço deixou a gente entrar. Aqui, gente. O que eu mais amo aqui, gente, é porque tem opção tanto para quem come carne como para quem não come. São muitas opções aqui, tem ali, tem churrasco, tem buffet de japa também para quem gosta. E é muito gostoso. Essa daqui é a minha versão, pastel de Belém. Jantadas. De buchinho, né, cheio. Muito, e muito gostoso. Tem sorvete, tem sobremesa. Gente, tem tudo e mais um pouco. Votação, 10. Eu recomendo 100. Ó. 5. Adoro. Ótimo, escreve. Ah, amiga. Desculpa. Queremos tomar um sorvetinho pós jantar. E era filhinha pra pegar, mas, gente, é muito gostoso, né, amiga? É muito bom. Vou tentar gravar lá pra vocês.